TylonCDs.com.net. Tamo junto e misturado. Aê, Marquimoto, calma aí, Marquimoto. Hoje tem um negócio aqui na minha garganta que tá cheio de cuspe. Vou chamar meu parceiro Dodô pra essa bagunça comigo. Vai, Dodô. Essa bunda me deixar, não vou economizar. Vou tuvar a noite inteira. Eu vou, vodka não vai durar. Vou beber até cansar. Vou cair da bagaceira. Eu vou.